Ucom Tanta Reva. Você ainda tá falando dele, mano. Você ainda tá falando dele, mano. Uma cabeçada perfeita é essa. Best KKKK. Ignora, Tony. Nem fala, mano. Suplexes. Eu já tô com a retinia já. Por QEU now consegui falar mais do QEU precisava. EU to calm audio. E eu com a arritmia, só de você falar dessa besta. Aí, golaço. Deixa eu até salvar esse. Now, Fig. VC now, Maurice. RLX, Phil Hode. AM Verma.